canal. E hoje, como vocês já podem ver, eu estou no 99 Noites na Floresta. E hoje a gente vai jogar ele. Tá, eu quero um jogo com bastante pessoas. Ai, porque é meio chato jogar com poucas. Tipo assim, tipo assim, no mínimo 3 pessoas eu queria. Aí vai ter 3 aqui, né? Tá bom, velho. Não que nada. E eu tô meio ruim, gente, porque faz muito tempo, mas muito tempo que eu não jogo esse jogo. Então, se eu fiz alguma coisa errada, então não me culpe, porque eu sou que eu sou novo nesse jogo. Eu já joguei bastante 99 noites, só que faz muito tempo. Então, vamos plantar aqui, sei lá onde que dá. Nossa, as pessoas tá tudo deixando pra trás, velho. Vou deixar plantado aqui, vou fazer aquelas farm. Eu vou fazer as plantas, as coisas tudo aqui. Enquanto se essas pessoas, sei lá o que elas fazem, mas eu vou ficar aqui, pelo menos, o que eu saiba. Taratatatá. Taratatatá. Assim. Você sabe. E agora o resto que a gente pegar, a gente vai colocar tudo aqui, ó. Foi. Oh, que top! Pra cá tem metal. Mais metal. Eu quero achar algum baú, alguma coisa assim. Lobo, não quero achar lobo, não. Tem quei. Tem mar. Tem casa. Bom sinal. Casa é bom sinal. Ruim sinal. Quem que quer? Gente, quem que gosta de prego hoje em dia? Só vou pegar porque no começo não tem quase nada pra pegar. Então é melhor do que nada. Ó, onde será que vai ter baú? Abrir a porta pra gente descobrir. Opa. Nossa, que vacilo, velho. Por causa que tá tampado ali por baixo, não dá pra saber onde que vai tá. Só sei que pelo menos eu vou conseguir levar na mão, se for alguma coisa boa. Ai, meu Deus do céu. Achei onde que é. Aqui, ó. Subiu a casa, entrou aqui dentro. E o que vai ter de bom? Baúzito. O que vem no meu baúzito? Que vem algo que preste. Que se for pra vir coisa ruim, eu vou ficar bravo. Saco bom. É o primeiro avanço bom nesse jogo, né? Só acontece coisa ruim nesse jogo. A noite está se aproximando, a gente não se preocupa, porque é rapidão de passar as noites nesse jogo. O que é? É ferro, quero. Eu gosto. E essa menina deixou umas carnes pra trás. Vou pegar primeiro esses aqui, que é o que mais presta, é o que mais é preciso. E agora, pegou esse aqui também. Agora a gente pega os morcegos que tem aqui. Pelo amor de Deus, gente, tô com um cagaço desse bicho pra cima de mim, velho. Tô com medo desse bicho voar. Nossa. Eu ia falar eu ia falar coisa que não tinha nada a ver. Eu ia falar que ele ia voar aqui um cachorro, mas agora que eu parei pra pensar que ele realmente é um cachorro. Mas pelo amor de Deus. Desculpa, pelo amor de Deus, será que acho que eu tenho aqui algumas coisas. A madeira. Dá. Coisa aqui, joga aqui. Não. Os caras jogaram carvão no negócio ali. Tô com fome, tô ficando com fome. Vou comer umas coisitas ali. Deixa eu ver. Esse negócio não vai, né? Engraçado. Meu Deus, não é pra pegar na loja não, filho. Comer. Ó, mais um ventilador, velho. Que top. Amém, o bicho sair.
Deixa eu ver se não tem nada vindo. Amém que não. Qualquer coisa eu solto depois esses ferros que não vem quase nada. Pra poder pegar. Ó, gente. Por que mudou de cor a terra? Será que agora tem aqueles outros lobo lá? Esqueci o nome. Lobo. Não é alfa. Cara, eu acho que vai ficar muito sem espaço, velho, isso aqui. Jackpot. Hey. Qual que é o baú dessa vez? É baú, Sarnito. Sarna de logo que não sai? Oh, meu Deus. Matei. Amém. O que vai ter o baú? O que tem no baú? O que tem? O que tengas? Oh, lança. Muito bom. E agora? O que tem aqui? Ah, não tem nada de bom, não. E aqui tem alguma coisa que boa? Então... Pião. Depois eu volto aqui pra pegar o resto das coisas que tem aqui, mas eu não peguei. Aqui. Passou? Oh, meu Deus. Passa aqui. Vem cá, pegue. Aqui. Levar pra fogueira. Mano, tem um buraco aqui do nada, velho. Eu vou abrir e tomar... Ah, o bicho ainda não me detectou, então é bom, isso é bom. Não, pelo amor de Deus, me detectou assim, mentira. Mentira, socorro. Mas eu tiro desse bicho, eu morro. Se ele não fosse um passo pro lado, eu estaria muito melhor, velho. Todo bicho tem que ser assim, né? Só irrita. Ó, pé de coelho. Toma. Tá. Ana da diversão, isso é você. Pra mim. Só pra mim. Vou ter que matar uns coelhos aqui. Até eles dão pra pé. Eu não quero morcego, eu quero pés. Quero pés. Me dê pés, me dê seus pés. Quero pés, não quero morcéis. Pés, quero pés, é diferente. Ó, peguei um pé. Pelo amor de Deus, corre. Agora corre que nem louco. Tá ficando escuro, pelo amor de Deus, tá ficando escuro. Vem cá, rapaz. Isso, quero um machado. Mano, por que os caras não colocam esse negócio aqui, ó? E eu vou pegar tudo isso pra quê? Fazer um negócio aqui por fora. Peguei. O resto dá pra completar com o que a mais? O que dá pra completar? Dá pra completar... Armadilha de coelho. Não, caixa de experimentos. Não, o que veio? Ah, aquele servo lá. Que não para de encher o saco. Fazer uma roda bem menor, né? Pra não gastar material. Aqui, ó. Aqui. Tô com fome. Tá certo o jogo. Come. Por que essa menina tá construindo, velho? Ah, não! Acredito que ela tava usando essas coisas. O que ela me deu? Uma armadilha de chuva de madeira. Eu acho que ela me deu uma armadilha de chuva de madeira. Do nada. Uma boa bússola. Bússola não. Tem negócio ali, esqueci o nome já. Não tô quase nada, velho, essa coisa. Aqui é bem melhor, gente, porque aí você, tipo assim, aquela prateleira é meio ruim de subir, porque às vezes você sobe, você já dá uma caída. Aí, tipo assim, se tiver bicho por fora, você já se lascou, entendeu? O que é isso aqui, velho? Squat Salesman. Ah, quando eu falar com ele, o bicho some. Que sem educação. O que você tem aqui? O que tem aqui? Depois... Ah, não, coisa nova.
Oh, meu Deus, cadê? Que vai tomar, vai tomar. Cadê aquele bicho? Ah, sai, e sai, e sai, e sai, e sai, e sai. E toma, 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 toma. Tingring, tingring, tingring. Morri, morri, muito. Morri, morri, morri. Não sei como é que eu não morri agora. Ó, hoje. Mas toma, toma. Morreu, tá? A gente acha que agora eu vou pegar bastante comida, né? Porque a minha situação já tá crítica. Nossa, já sei, jogo, eu tô com fome. Tô morrendo. Então eu. Tá, eu. Tá, vem aqui, Coelho. Carne de coelho é bom que só. Não vai fugir, não. Vem, mãe. Vou morrer. Gente, quer ver que daqui a pouco vai começar? Ai, morri. Puta, morri. Oh, velho. Agora que eu tava voltando com a comida. Ó, velho. Quanto custa para auto-reviver? Nossa, 30 loucos. Sei, logo. A menina vai me pegar ou ela vai pegar, vou pegar minhas coisas ou ela vai me salvar? É, pra gente não pego nada. Então, gente, essa foi minha primeira vez. Primeira vez não. Primeira vez depois de muito tempo jogando de novo 99 Noites na Floresta. Se vocês gostaram, deixa um like e se inscreve. Falou!